Sei que muitos têm se sentido tão tristes, desanimados, e também sei que às vezes é inevitável nos sentirmos assim. Mas eu peço, lute contra esses sentimentos com todas as suas forças. Infelizmente, momentos menos bons são inevitáveis na vida de todos nós. Mas o que você deve pensar, você sim que está acompanhando esta mensagem hoje, é que estes momentos só existem para que possamos reconhecer e saborear mais intensamente os bons momentos quando eles chegarem, e também a darmos o devido valor ao que temos, ao que conquistamos. Por isso, eu lhe digo, com muito carinho, com muita fé, tenha paciência, tenha fé, tenha ânimo, por mais difícil que seja, pois um dia, tenha certeza, tudo passa, um dia, tudo muda. E saiba que este dia está mais perto do que você imagina. Olá, uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem. Um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que tanto você quanto os seus familiares estejam todos bem, principalmente com muita saúde. Agora, eu oro por você, eu oro com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia e também pedindo muita proteção. Senhor, obrigado por mais um dia vivido. Obrigado, Senhor, por mais um dia vencido. Obrigado, Senhor, por todas as minhas conquistas. Obrigado por me amparar na minha dor e estar ao meu lado em todos os momentos, nos menos bons, na minha alegria. Obrigado, Senhor, pelas vezes que estou triste e mesmo assim permanece ao meu lado. Obrigado por não me deixar cair quando tropeço. Obrigado por me levantar quando caio. Obrigado por proteger as pessoas que fazem parte da minha vida. Obrigado por me entender, por me ajudar mesmo diante das minhas falhas, das minhas faltas, dos meus erros. Obrigado, Senhor, pelo Teu amor, que está sempre disposto a me entender, a me ajudar. Agradeço por todos os dias iluminar o meu caminho, guiar os meus passos. Obrigado, Senhor, por Tua proteção, que eu possa, Senhor, seguir sempre a minha vida debaixo da Tua proteção com a Tua bênção. É tudo isso, Senhor, que eu lhe agradeço hoje. Por isso, obrigado, muito obrigado, meu Senhor e meu Deus. Amém. Meu querido, minha querida, hoje eu quero compartilhar uma linda oração, uma poderosa oração, principalmente para quem está sofrendo com angústia, tristeza, com ansiedade, com aflição. Por isso, ore esta oração de hoje, mas com muita fé, com muita confiança. Compartilhe também com um amigo, com um familiar, certamente fará diferença na vida de muitas pessoas. Ore comigo. Ó nosso Senhor Jesus Cristo, Criador do céu e da terra, de todas as coisas boas e maravilhosas deste mundo, a Ti foco a minha força e toda a minha fé em busca de auxílio contra problemas maiores que não têm largado a minha vida e a minha felicidade. Jesus Cristo, Criador da luz e do bem, em Ti foco todos os meus pensamentos e todo o meu acreditar para que eu consiga ajudar a combater toda esta tristeza que tenho dentro de mim e não me deixa viver. Em Ti foco toda a minha fé para que me ajudes a ultrapassar toda esta angústia, toda esta ansiedade e toda esta aflição que me estão deixando simplesmente
desmotivado, desencorajado de viver? Rezo-te hoje com muita fé e com grande vontade. Coloca a tua mão na minha cabeça e livra-me de tudo que me atormenta. Coloca a tua mão na minha cabeça e mostra-me um caminho com luz, um caminho com alegria, um caminho com felicidade. Usa o teu enorme poder, usa a tua enorme força, usa a tua enorme vontade para afastares da minha vida, da minha cabeça e dos meus pensamentos toda a angústia, toda a tristeza, toda a ansiedade e toda a aflição. Livra-me de todos os males, dá-me forças para viver, dá-me forças para lutar e para acreditar que existe uma vida melhor para mim. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. Não se esqueça, compartilhe, deixe o seu like e se inscreva se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja, ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.